Olá, meus amigos, boa noite, sejam todos bem-vindos. Hoje nós vamos ter mesmo nosso lápis e nosso papelzinho, porque hoje é o que vocês estão esperando, entendeu? Já tem dias que vem prometendo e hoje vai acontecer a nossa live com o nosso amigo Tiago, entendeu? Tiago hoje vai conduzir. Hoje vocês podem tirar as dúvidas de vocês certinho, porque ele é um grande instrutor técnico, entendeu? Entende da situação, sabe falar para vocês o correto, sabe dizer para vocês tudo certinho, conforme tem que ser feito. Quem tiver suas dúvidas, não perde tempo, tira suas dúvidas, entendeu? Então entendeu? Ele vai caminhar dependendo de tudo que vocês vão perguntando para ele respondendo. Ele vai falar dele também, um pouco também. Então eu vou apresentar ele para vocês e vocês podem continuar batendo um papo com ele, que ele vai instruir vocês do jeito que tem que ser feito, entendeu? Esses orçamentos, essas coisas todas, ele vai explicar para vocês tudo direitinho, tá bom? Então um abraço para vocês. Eu vou apresentar o Thiago. Thiago, seja bem-vindo. Entendeu? Seja bem-vindo, Thiago. Esse aqui é o Boa Thiago. noite a todos. Bom, João, eu até estou meio que emocionado. Vamos falar assim, tá uma live esperada com o amigo Thiago. Bom, meu nome é Thiago Capice, estou nesse ramo de estética automotiva por mais ou menos 23 anos, trabalhando com gestão de pessoas, cuidando de serviço. E quando o João me convidou para bater um papo com vocês sobre preço, orçamentos, dicas técnicas, eu fiquei realmente empolgado. Porque ao longo da nossa vida, né, João, a gente precisa transmitir aquilo que nós vamos acumulando, a nossa bagagem, né? E nesses tantos anos de trabalho, eu tive tantos mestres, tantas pessoas boas que contribuíram, que nos trouxeram informações, desde informações muito simples, mas tão úteis no nosso dia a dia, da repintura, da estética, do atendimento, que é um prazer poder ajudar e compartilhar com todos vocês. Bom, eu espero, do fundo do meu coração, que realmente eu consiga levar alguma coisa de útil nessa caminhada de repintura e de estética para vocês. João, você falou que é uma live esperada, né? Que era, que foi bem divulgada. E você me falou sobre a questão de ajudá-los na precificação, Isso aí. né? É, dar o valor correto do serviço de repintura, a orçamentação. Mas eu vejo muito você falando no seu treinamento sobre base, Certo. não é verdade? É muito mesmo. O que é mais importante numa repintura é a base onde eu vou fazer o meu trabalho, fazer a minha arte, né? Isso aí. E para você precificar, não dá para simplesmente nós chegarmos aqui falando assim: você vai cobrar X, você vai cobrar Y. Primeiro, nós temos que falar um pouquinho dessa base que compõe, não é verdade? Isso aí. Isso aí. Bom, antes, João falou meu nome, eu sou Thiago Capice, sou um profissional que trabalho com liderança e gestão de pessoas há mais de 23 anos. É um prazer trabalhar nessa profissão que às vezes ela é muito árdua, mas nos dá alegria porque conhecemos muitas pessoas, lidamos com muitas pessoas. É, além de casado, sou pai de três filhos, que é a bênção da minha vida, minha família, vivo pela minha família, graças a Deus. E tenho muitas coisas que tenho vontade de estar passando para vocês aqui, mas vamos começar falando um pouquinho sobre preço, não é verdade? Como chegar num preço? Eu disse da base, eu falei sobre a base, né?
O João mesmo disse que o mais importante é a base. Vamos sentar um pouquinho, meu amigo? Tá cheio, tá aí. Conversar. A base. É, na repintura, o preço ele é consequência da estratégia que você adotar para chegar à formação dele. Antes de falar em preço, acho que nós temos que fazer o convite a eles, que é fazer a lição de casa. Com certeza, né? Antes de trabalhar em oficinas, eu também me fiz a minha lição de casa. Eu fui para a faculdade. Eu fiz a faculdade de administração justamente pensando que a importância desse conhecimento até você chegar lá no atendimento prático, a junção disso aí. Então, nós temos que fazer a lição de casa antes de montar o nosso preço. Com certeza. A lição de casa é se profissionalizar. Com a ajuda do professor aqui, vocês já estão se profissionalizando de como fazer a repintura. Não é verdade? Mas agora a gente precisa falar um pouquinho, talvez antes, dessa lição de casa e como montar. Os nossos preços, partindo do ponto de que não é só começar a pintar, nós temos que muitas das vezes abrir a nossa empresa, e para ter uma empresa com uma porta aberta você precisa estar devidamente registrado, devidamente dentro de todos os embasamentos legais, e isso nos requer muito, porque praticamente nosso maior sócio é o governo. Né? Então nós precisamos aprender a regra do jogo, fazer a lição de casa antes de chegar e dizer para vocês o seguinte: cobra X por peça ou cobra Y para pintar o carro. Que lição de casa é essa, João? O que você acha? Fala para nós um pouquinho. O que nós temos que conhecer para começar a formar um preço? Mas é o que você disse, né? Tudo tem que ter um começo, como assim, eu vou estudar, vou fazer tudo direito para mim, quando chegar nessa posição, eu ter que saber ajustar as coisas, né? Saber, para não misturar uma coisa com outra, tem que estar sempre, cada um no seu lugar certinho, para que você não... E essa lição de casa que a gente brinca, que a gente fala, essa base, é justamente todo esse conhecimento que você vem passando. A gente vai hoje tentar também falar um pouquinho. Por exemplo, eu não posso falar do preço sem saber a estrutura de cada um, ou sem conhecer a realidade de cada um, porque o preço é demandado pelo mercado. Você pode dizer quanto você quer cobrar, mas o mercado é que vai ditar se ele vai pagar aquele valor. Bom, partindo desse ponto, a gente primeiro precisa conhecer os custos dos materiais principais daquele retrabalho, que no nosso dia a dia nós chamamos de os complementos, a tinta. Isso vai ser para nós os custos fixos. É quanto que eu, por quanto eu compro cada parte de complemento até chegar no serviço. Sim. Então vamos falar um pouquinho sobre isso, né? Vamos falar um pouquinho sobre preço de material. Como que eu vou chegar a falar para um cliente que para mim pintar o paralama dele eu vou cobrar 300, 400, 450, 350, se eu não tenho nenhum embasamento? E quanto que eu vou gastar de produto? Seja ele tinta, verniz, complementos, se eu não tenho ideia do que eu vou precisar para fazer aquele paralama, se eu vou ter que utilizar um equipamento, talvez uma cabine com, né, com queimadores para formear, ou se eu vou precisar
de outros recursos, então nós temos que conhecer primeiro os custos da nossa empresa em detalhes, partindo do ponto de princípio que hoje as empresas precisam estar regularizadas, que não é simplesmente de qualquer forma ir lá e começar a prestar um serviço sem ter o devido a devido reconhecimento, né, da legislação em relação a tudo aquilo ali. Mas é o básico. É o básico é conhecer a linha de material. E não tem como você conhecer a linha de material sem você ter prática, você ter vivência nela ali, né? É o que mais, Thiago, eles perguntam pra gente, e eu mais bato também na tecla também, é que um bom orçamentista, ele não precisa saber fazer a pintura, não. Mas ele tem que entender um pouco de lanternagem e de pintura, né? Na realidade, é mais ou menos assim, ele tem que entender para poder, senão ele não vai fechar um orçamento nunca aí na ausência de um ajudante perto dele, do pintor, de um ateliê, de nada. Então ele tem que, né? Ele pode fechar um orçamento, mas a probabilidade dele ter uma valorização menor ou até nenhuma daquele trabalho é muito grande. Por exemplo, se a gente começa a falar de um orçamento onde que a pessoa não sabe nem quanto custa os complementos mais básicos, depois a tinta, quanto custa a sua hora trabalhada, quanto custa a estrutura que ele precisa ter para fazer aquele serviço, para dar aquele orçamento, como ele pode ter o número? Hoje existem vários preços, e os preços são formados através de situações agregadas, são valores que é agregado. Você pode ter um preço simplesmente pelo mais barato, você pode ter um preço de serviço agregando os valores de qualidade, que é obrigação, mas não podemos falar que qualidade hoje é algo fora, qualidade é obrigação, ou seja, se você se presta a fazer um serviço, você tem que fazer com o melhor. Então, continuando, você tem os agregados que é preço, comodidade, agilidade, não é verdade? Satisfação do cliente. Então, e você tem também a região. Um determinado preço, por exemplo, aqui na nossa cidade, né, na Grande Vitória, nós encontramos basicamente um preço médio formado por alguns segmentos. Por exemplo, concessionárias e grandes centros automotivos, que nós temos hoje grandes centros automotivos na Grande Vitória, com profissionais especializados e capacitados para executar qualquer tipo de serviço da repintura, ligado à repintura, lanternagem e pintura. Você pode ter um preço mais acessível, às vezes fora dessa região, né, desse círculo de concessionárias e grandes centros. Você pode ter aquela oficina mais de bairro, você pode ter um preço daquele profissional que acabou de montar uma oficina menor, que às vezes o custo dele é menor de produção, ou o valor que ele coloca nos seus produtos, ele tem até um limite, né, de atendimento e assim por diante. Mas basicamente tem sempre vários preços para o mesmo serviço. Você precisa saber o que você quer ofertar para o seu cliente, qual é a sua estratégia para chegar no final e entregar o seu serviço. Você vai trabalhar com um preço alto, você vai trabalhar com preço médio, você vai trabalhar com preço baixo, mas antes de pensar nesses preços, você tem que pensar se aquilo que você está produzindo
se está te dando lucro. Porque nem sempre o maior preço te dá lucro e nem sempre o menor preço também te dá lucro. Depende da estratégia que você montar. Por exemplo, vamos falar um pouquinho sobre o carro que acabou de chegar na nossa loja. Vou dar um exemplo, na sua oficina, e você não tem ideia de quanto tempo você vai gastar. Sim. Você não tem ideia qual é o custo daquele material, quanto você vai gastar de material. Você não tem ideia do imposto que você, se você for tirar nota, né, que você gasta. Se o cliente vai pagar no cartão ou em espécie, em dinheiro é uma forma, você vai pagar no cartão, tem outro custo, você tem um valor, o salário do seu vendedor, a comissão do seu vendedor, as variações de preços em relação a cores, nós temos tudo isso aí para trabalhar um pouquinho até chegar no preço. Mas vamos começar que você já tem a lição de casa, que você já realmente tem uma casa de tinta por trás, um parceiro muito importante, diga-se de passagem, você ter uma boa casa de tinta, uma empresa que esteja com o intuito de te ajudar a crescer no negócio, porque as casas de tintas hoje têm esse papel de treinamento, de auxílio para te ajudar na hora de dar formação dos preços e até mesmo da sua produção. Partindo do ponto que você já conhece isso, aí vai para as coisas mais básicas que o orçamentista tem que ter, que é a recepção do carro. Na hora que a venda está acontecendo, na hora que o seu cliente entra na sua loja e vai fazer, vai precisar do seu serviço. Muitas das vezes nós não estamos preparados para essa demanda desse cliente, e a gente acaba batendo os pés pelas mãos, não é isso? Com certeza. A gente acaba atropelando, tá? O âmbito de conseguir efetuar a venda e de vender a qualquer custo, a gente sai ainda dando qualquer tipo de preço. Bom, é importante fazer a lição de casa. Feita essa lição de casa, vamos para o passo da orçamentação. Caramba, deixa só aquele dar uma palavrinha com eles. Eu acho que já tem muitos para você responder aqui. Será? Será que tem? Tem. Olá. Vamos segurar aí. Boa noite, pessoal. Boa noite. Sejam todos bem-vindos, viu? Obrigada mais uma vez aí pela participação de vocês. É um prazer imenso, viu, Thiago, tê-lo aqui conosco. O pessoal tá gostando muito. Você vai estar falando, só tem subido as curtidas aqui. Então, o pessoal já tá aqui bem, bem atento mesmo. Obrigada, pessoal, pelo apoio lá no YouTube. Né, tô vendo grande participação no YouTube também, muito legal, muito obrigada, porque, Thiago, nós estamos, ó, ao vivo agora no YouTube, no Instagram e no Facebook. Então, essa galera é muito boa, eles participam pra caramba, você vai ver que daqui a pouco vão ter 1.001 perguntas, por enquanto tem 900, daqui a pouco chega... Coisa boa, estamos aqui para ajudar, pra gente conseguir levar um pouquinho de ajuda, de transmitir um pouquinho que a gente sabe, eu já vou sair daqui muito feliz hoje. Ah, então, e depois eles vão dar esse retorno pra gente aqui, eu tenho certeza que você vai conseguir sim. Então, ó, pessoal, boa aula pra vocês, tá? Só lembrando o seguinte, que amanhã tem aula, tá? Amanhã continua a Maratona Repinta com o nosso gran finale. É amanhã, Thiago, a gente encerra depois de 20 dias aí, 21 amanhã, não, 20, né, amanhã. 20 dias amanhã de, ó, todos os dias o pessoal... É uma verdadeira maratona, né? Uma verdadeira, e tem maratonistas de ponta aqui, tá? Eu não sei ainda o número de medalhas que eu vou precisar, não, porque tem muita gente boa pra caramba aqui. Então vamos lá, vamos pra aula, aproveitem, suguem do Thiago tudo que puderem, porque tá aí, ó, um excelente profissional que vai poder contribuir muito para que você daqui para frente dê passos mais firmes, né, corretos e podendo ser valorizado e ser justo aí
com o seu preço, tá bom? Então, ó, até mais, daqui a pouco eu volto. E o combinado de sempre, eu estou anotando as perguntas. Então, vão deixando aqui, que à medida que, que o Thiago achar que dá pra gente liberar as perguntas, a gente vai perguntando aqui, beleza? Vamos fazer o seguinte. Pode falar. Vamos fazer esse negócio bem dinâmico, as perguntas vão chegando, a gente às vezes tem uma linha para começar a falar e vem uma pergunta, a gente se direciona, às vezes lembra de alguma coisa. Está aberto aí, pessoal, a hora que quiserem participar. Vocês vão ensinando. Estou para contribuir. Beleza, já tem aqui, mas se você quiser, se você quiser, eu já vou fazer. Então tá. Se eu só corrigir aqui, Vinícius, não, meu filho, é 20 horas e 7 minutos, amanhã não é 21 horas, não. Não vai chegar atrasado não, moço. Amanhã é o último dia, 20:07. Então, o Emerson pediu para te perguntar assim. Ele pediu para te mostrar como é que ele faz o orçamento dele para saber se essa é a linha de raciocínio correta, tá? Ele falou, coloca o valor da matéria-prima e os custos fixos e variáveis da oficina, mais 5% para futura manutenção de equipamentos, e depois ele acrescenta mais 75% em cima, e aí ele fecha o valor do trabalho dele. Seria mais ou menos esse um caminho? Ele está num caminho muito legal, ou seja, mostra que ele tem um conhecimento de aonde ele quer chegar. O que acontece? Para quem não sabe aonde quer ir, qualquer caminho é caminho, né? É caminho. Ele já tem ideia que ele precisa conhecer, fazer a lição de casa dele, que é conhecer os custos fixos. Quanto que ele gasta se ele não pintar sequer um para-choque? Então ele já conhece. Depois, os custos variáveis, que é se eu produzir, quanto que eu gasto para situação. E ele faz uma coisa muito legal, que inclusive poucos fazem, que ele já colocou aí um percentual para manutenção, ou seja, pistola quebra reparo, compressor tem que trocar óleo, tem que fazer manutenção, se ele tiver uma linha de ar, ele tem que fazer uma limpeza na sua linha de ar, se ele tem uma gabine... Periodicamente, 100%. Na verdade, se ele tem uma gabine, ele tem que fazer a troca dos filtros, seja filtro de gabine, filtro pré-filtro, filtro do chão. Se ele tem uma roquite, ele precisa fazer uma manutenção. A energia é os custos fixos, variável é quando ele consegue, além daquilo que ele já gasta para manter a luz da oficina dele, né, as lâmpadas funcionando, o computador funcionando, mas o que ele gasta a mais. Então ele já está no caminho, eu acho que assim, está de parabéns, porque ele está com... Quando ele fala 75 a mais e fecha, ele já está definindo a margem de contribuição de lucratividade dele. Então, tá lindo, show. A grande questão é a seguinte, o nome dele é? Emerson. Emerson. A grande questionamento é o seguinte: o mercado vai pagar por esse preço? Porque se você chegar num determinado mercado e tiver uma boa aceitação, cara, parabéns. O caminho é esse, é conhecer a casa e depois dar o preço, porque aí você tem a sua margem de lucro e você vai saber depois. Fiz uma pintura de um capô, vamos lá, cobrei R$500, mas gastei 150 de material, gastei R$30 disso, R$30 daquilo, R$30 disso, 20 daquilo. No final, tirei os meus 75 que eu planejei de lucratividade. Ótimo. O mercado aceitou, pagou isso aí, dá para trabalhar com R$500? Toca o barco, cara. Fechou o serviço, avaliou, tirou todos os custos fixos, tirou todos aqueles custos, teve lucro, atendeu o que você queria? 75. Ele está falando que 75 é o lucro dele. Ele está falando aqui que 75 é o lucro dele. Olha só, maravilhoso.
Fala onde ele está que eu vou lá perto dele, porque 75% de lucro hoje na atual conjuntura, ó, parabéns. Mas é isso aí, a gente tem que trabalhar, não é para ter 75, para ter 20, para ter 10, é para ter 100, é para ter até 200. O valor agregado que ele entrega ao cliente, o cliente está reconhecendo esse valor, vai pagar, não importa. É a estratégia que a pessoa usou para montar o preço. E isso é lindo. Cara, parabéns, está no caminho certo. É uma dica para vocês, procurem orientação junto ao Sebrae. Procurem orientação na própria internet. Tem muitos vídeos, muitas informações gratuitas. Se souber procurar, gaste o seu tempo. Aqui, às vezes, a gente tem tanto tempo para ver coisas que não traz, não agrega, né? Com certeza. Vai lá, procura. Procura sobre custos, procura sobre lucro, sobre preço fixo, preço, custo variável, custo fixo, que você vai entender e vai chegar. Cara, se todo empreendedor tivesse esse ponto de partida, show de bola. Beleza. Tem alguma aí? Não. Lembrei de uma coisa aqui que eu achei muito, muito importante. Quando eu estava na faculdade, eu participei de um workshop se eu não me engano, era o Tarcísio Closer, do antigo grupo Coimex. E o muito menino, eu virei para ele e perguntei o que ele achava que era o ideal para um empreendimento ter de lucratividade. Então ele me respondeu assim, com muita simplicidade no momento, ele disse o seguinte, Thiago, não importa o percentual, importa se aquele lucro te atende pagando os seus custos fixos, variável, e o percentual de lucro. Porque cada empreendimento tem um valor de percentual que te dá de retorno. E depende do valor que você está investindo ali. Então, a margem de 75% fora os custos que ele colocou é excelente. Quem é que não quer ter um negócio que te dá 75% de lucratividade? Nossa, sim, né? Hoje 20% já é um bom lucro. 75% é ótimo. Olha só, se ele já trabalha a qualidade, se ele consegue agregar valor, é o que está no caminho. É isso que é bonito de ver. Entendeu? E aí, nós temos. Espero ter podido responder. Ele já deu ok aqui. Gostou, né, Emerson? Também depois de tanto elogio, assim, né? Sinal que olha que coisa boa, né? Ouvir, eu acho que faz tanta diferença quando a gente ouve. Não sei se ele já teve a oportunidade de ouvir de outros profissionais, mas ouvir assim, poxa, você tá no caminho certo? Dá um alívio na alma da gente que a gente tá fazendo a coisa certa. Eu acho que ele deve estar muito feliz agora de ter mais uma vez ouvido que é isso, é esse o caminho, né? E é tão bom a gente saber quando a gente tá acertando. Eu acho que isso é muito, muito legal, assim. Tem mais aqui, pode ir? Vamos lá. O Rodrigo é lá de Porto Alegre. E o pessoal de lá tá sofrendo com frio, que você não tem ideia, Thiago. E o Rodrigo, ele perguntou assim, como que se faz com as seguradoras? Lembra que você já falou, a gente já até conversou sobre isso, né? Sobre a realidade, pelo menos a realidade daqui, mas ele perguntando assim, e as seguradoras que pagam quase nada para as oficinas? Chegará um ponto que ficará inviável trabalhar para segurador ou não? Na verdade, ele está pedindo a sua opinião sobre isso. Assim, se você acha que vai chegar uma hora que vai ficar inviável mesmo trabalhar para seguradoras, porque pelo baixo valor, né, da mão de obra, enfim, da hora. Olha, trabalhar com seguradora exige da oficina uma preparação, né? Hoje no mercado existem parceiros, pessoas muito boas que estão nos ajudando a nos profissionalizar. Por exemplo, o João está aqui ajudando na profissionalização da mão de obra, contribuindo com todo o teu conhecimento de
forma gratuita para levar essa informação até aquela pessoa que está começando. Então hoje, seguradora, trabalhar com sinistro é um negócio muito bom. Mas para chegar nesse negócio, você precisa se profissionalizar e você precisa fazer muito bem a lição de casa. Porque você pode, na sua oficina, trabalhar muito bem o preço para cliente e dar com os burros na água quando você vai trabalhar para a companhia, para a seguradora. Porque lá é hora trabalhada. Cada peça existe já uma tabela em hora. Para pintar um paralama, você tem 3 com 2, 3 com 1, 3 horas de pintura, 2 horas de pintura, 1 hora de capotaria, meia hora de elétrica. Então, é necessário a profissionalização do agente principal orçamentista, e graças a Deus hoje já tem empresas profissionais que estão trabalhando esse segmento, auxiliando as oficinas. Eu tive o prazer de, alguns anos atrás, conhecer o Leonardo Leves, um grande amigo nosso, né, João? Muito gente boa. Inclusive, no curso dele, a gente teve a oportunidade de lá começar a conhecer uma casa de tinta que nos levou até mudar a nossa forma de trabalhar hoje, lá onde eu trabalho. Bom, então, a empresa do Leonardo, acho que é L2. L2, não é isso? Leonardo Leves. Um abraço para meu amigo Leonardo Leves, gente boa demais. Ele vai te ajudar a caminhar com passos certeiros para o trabalho de seguradora, sinistro. Porque não dá para entrar nesse mercado sem estar preparado. É uma grande possibilidade de você ter muitos problemas, porque o cliente, ele tem uma segurança muito grande quando ele vem pela companhia, pela seguradora. Na figura lá dos corretores, na figura lá da própria companhia. Então, assim, dá para ganhar dinheiro, é um filé do mercado, mas precisa se especializar. Não dá para pensar em ir para esse mercado pensando no valor para cliente. Tiago, deixa eu fazer uma pergunta. Trabalhei para isso também lá. Ele deve estar querendo fazer, mas ele não sabe o começo. O que que você acha quando um corretor vai na sua empresa fazer avaliação das avarias e tudo certinho, tudo bonitinho? Qual que é melhor? A presença do corretor ou você mesmo, que é o orçamentista, que é o cara que vai fazer o orçamento, fazer tudo o que tem que fazer e mandar a papelada lá para a corretora? Olha, tem um papel do que a gente chama de perito, né, que é o vistoriador, que ele vai até lá. Hoje as companhias, elas querem o máximo de mastigamento possível. Eles querem que você faça a vistoria, tire as fotos, mande. Faça tudo. Isso já virou uma realidade. É. Né? Isso já virou uma realidade. Então, se você não tiver dentro da oficina alguém realmente preparado para esse mercado, sinceramente, eu acho que continue vendendo para o cliente final. Não se aventura. Não quer dizer que você não seja capaz de trabalhar para a seguradora, tá? Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que esse é um mercado que exige uma atenção e um preparo, porque envolve muita coisa. O carro bateu na sua loja, você tem uma quantidade de tempo limitado para fazer a desmontagem, para fazer o pré-orçamento, para você ter a liberação. Aí depois é que entra o papel do orçamentista para aumentar a lucratividade da oficina. O que entrou como, por exemplo, uma coisinha simples,
para-choquezinho quebrado, o olhar atento e treinado do orçamentista pode transformar aquele serviço que inicialmente estava dando aí 200, 180 reais, em um valor que vai gerar um valor bacana para a oficina. E o seguinte, quando muitas vezes você chega na oficina, aí você ouve, né? Porque não é muito assim de eu, na realidade, quando eu entro na oficina, o meu foco é a pintura, é lá no foco, lá na pintura. No chão mesmo, é, você ouve muitos falar, poxa vida, eu fiz um orçamento, o perito veio aqui e cortou a metade. E eu falo que gastamos por 10 horas para você pintar um capô, ele cortou, botou 2 horas. Eu, como é que eu vou fazer um serviço desse se ele cortou a mão de obra toda? Então, como fica isso aí? Como fica? Será que... Hoje, nós temos que entender que ele está fazendo o papel dele. Então, você tem que ter bagagem de forma que você consiga, em argumentação concisa, levar esse conhecimento a quem possa ajudar na hora do valor. Porque assim, é um de lá cortando e um de cá movendo. Então isso aí é um jogo que quem não sabe jogar, a verdade é que tem uma dificuldade muito grande em entrar no mercado. Eles estão até dizendo aqui que é muito burocrático, né? É uma área que tem muita burocracia para entrar. É o que eu disse, você precisa conhecer a regra do jogo. Isso aí tem toda uma estrutura por detrás de referência, de credenciamento, de capacitação para chegar. Nós estamos em processo de credenciamento e de cadastro em algumas seguradoras, em algumas companhias. Eu já venho trabalhando com algumas dessas, mas ainda está faltando o deslanchar, principalmente porque realmente o mercado ele é bem fechado. Mas olha só, tem espaço para todo mundo. Só precisa se profissionalizar, agregar qualidade no seu serviço, confiança e criar laço. Porque vai chegar um momento que o teu próprio cliente vai te dizer: eu quero fazer na empresa do meu amigo lá, porque eu só confio nele. E quem decide é o cliente. Só que a maior parte do poder de decisão ainda está na corretora, ainda está nas oficinas de referência. E que se ela é referência, é porque ela fez o papel dela. Ela literalmente fez a lição de casa, se preparou, pegou a oportunidade e fez por valer estar ali como referência. Então, assim, a gente tem que seguir os passos dos vencedores, seguir o passo daquele que pode te ajudar. Então, se ele tem interesse de trabalhar com o seguro, busque se profissionalizar, procure condições para se profissionalizar e entre, mas entre sabendo que é um mercado que tem que entrar para ganhar. Não dá para entrar sem... ser só mais um. Só mais um. Não dá para ser. Não. Até o Eduardo aqui da JS Tintas, ele é um lojista de São Paulo, é um amigo parceirão nosso aqui, nos apoia desde os primórdios, sabe? E bom te ver aqui, viu, Eduardo? Ele está falando, né, que na opinião dele, na minha opinião, trabalhar com seguradora é estar participando de uma fatia nobre do mercado. Mas para isso é preciso de mão de obra qualificada, é isso que você vem falando, né? Capacitada para atender um público mais exigente. E o público mais exigente, aí agora já é a minha opinião, é aquele que de fato vai lá e enxerga e fala assim, ó, tem que ser bom, porque senão eu não quero, né? Ele, de fato... Gente, pintura.
Pintura é um trabalho artesanal feito de forma profissional. Se você quer se destacar nesse mercado, você precisa olhar para o serviço, que é um talento daqueles profissionais. Um abraço para todos os profissionais de pintura, capotaria, lanternagem, que fazem verdadeiras obras de arte nos carros hoje. E se profissionalizar, se qualificar, porque seja seguradora ou seja um preço diferenciado, você só consegue agregar a partir do momento que você tem um diferencial. Porque hoje no mercado existem vários tipos de preço. Por isso que a gente não entrou falando de preço. Eu não posso chegar para o Vinícius, o Emerson, e dizer: você vai cobrar R$200 a peça, você vai cobrar R$300 a peça, você vai cobrar R$500 a peça. Primeiro, é o mercado que vai dizer quanto que vale o serviço dele. Depois, é os custos fixos, variáveis e a margem de contribuição dele que vai dizer se cada valor vai trazer um resultado para ele que está dentro do que ele espera, de 20, 30, 40 ou, como o nosso amigo lá, 75%. É o mercado, é o mercado que vai dizer. E não se engane, o mercado ele sabe diferenciar o joio do trigo. O cliente ele vai uma vez, ele pode errar uma, mas ele não vai errar duas. O serviço que é feito de má qualidade, ele vai fazer uma vez só. E ele vai levar mais junto com ele. Agora, o serviço que ele fizer bem feito, a tendência é ele crescer. Aí ele consegue agregar valor ao seu serviço, né? Eu acho que é bem simples. Preço é só a consequência do que você investiu até chegar na formação dele. E lucro é consequência de um trabalho bem feito. Com certeza. Se você está investindo, todo investimento, você pode fazer um investimento agora, mas você vai ter o seu lucro daqui a um tempo. Não vai ser no momento que você investiu. Você construiu uma loja de tinta hoje aqui, você abriu uma loja de tinta hoje, você só vai começar a ter lucro dela a partir daí, 2, 3 meses, 5 meses talvez, entendeu? É um investimento de longo prazo. Assim é quem começa também, lanternagem, pintura e tal, é um investimento alto? Talvez sim, talvez não, mas o lucro só vai vir em um espaço de tempo, é o trabalho, é a clientela que ele vai fazer, É o tipo de cliente que ele vai levar lá para dentro dele, é o tipo de serviço que ele vai entregar. Isso aí tudo é passo a passo. É, conhecendo toda a estrutura do negócio, ele vai desenvolver estratégias ao longo do período de trabalho, do mês, que ele pode aumentar esse lucro. Por exemplo, a empresa, ela começou do dia 1º ao dia 20, ele conseguiu uma receita X que ele já está, vamos dizer assim, no seu ponto de equilíbrio, né? Então, a partir daquele momento que ele conhece esses pontos, né, ele pode começar a melhorar a facilidade na hora do fechamento. Por exemplo, se você já tem lá na hora de você fazer um orçamento, você está mais tranquilo, a oficina está mais tranquila, entrou um carrinho com avaria, que você olhou para aquele carro no momento da orçamentação, você conhece o passo a passo, você sabe que aquela avaria não vai te levar um custo maior com mão de obra, um custo maior com material, a tinta daquele carro é uma tinta que dá, você pode às vezes diminuir o preço um pouquinho para fechar a venda ou dar um desconto maior. Então tem várias estratégias que você aplica, mas tem que ser conhecendo. Por exemplo, você não pode trabalhar sempre com uma venda, não, eu só cobro isso, eu só fecho por tanto, porque tem as variações.
Entra um carro, por exemplo, na tua oficina, um branco padrão, um branco sem ser perolizado, às vezes, em média, o custo dessa tinta varia aí entre fabricada na tua loja, com máquina, ou com uma tinta pronta, ou até mesmo manipulada no, na, nos seus parceiros, gira em torno de, como botar, de 35 a até R$ 60 o quarto. Você sabe quanto que você gasta lá, 400 gramas de tinta, você gasta meio quarto de lixa 320, meio quarto de lixa 400, 600, 800, um quarto de uma lixa, tantas gramas de verniz e assim por diante. Você consegue dar um preço baseado na sua experiência. Mas, por exemplo, se você pensa que tudo é igual, aí que está fadado ao fracasso. Certeza. Não é verdade? Entrou um carro desse, você foi lá e vendeu, por exemplo, um paralama, chegou a fazer um paralama de um HB20 branco, de R$ 300, R$ 350. Beleza, é uma tinta que você sabe mais ou menos a média de preço, você sabe quanto, naquela varia, quanto de material vai gastar até ali. Você consegue ter ideia do seu custo, conhecendo e fazendo a lição de casa, tá, pessoal? Conhecendo o quanto que você tem, qual é o preço do teu material, quanto você gasta para fazer, quanto que o pintor te cobra, qual é o teu preço de custo, quais são os variáveis, dá para você fazer. Mas aí você leva essa mesma ideia para por exemplo, vamos botar aí um carro também a nível popular, né? Mas os nossos carros hoje populares estão com valores tão altos, né? Mas vamos botar os carros aí, por exemplo, vermelho carmim, né? Por exemplo, da GM, esse novo vermelho, tá? Vermelho carmim. Se você entrar com esses carros de variações, carros vermelho, verde, azul, com essa mesma linha de raciocínio, cara, você pode dar com os bonários. Se você pensei, cobrei muito bem, cobrei R$ 350, mas aí você vai para fazer aquele paralama lá, você gasta só em 400 gramas de tinta, você gasta R$ 99, um quarto de tinta você paga R$ 190, R$ 170, dependendo da tinta. E aí, cara? Mas, Tiago, o que eu falo muitas vezes aqui, eu falo direto esse negócio de ter cuidado. E uma coisa que é um vilão da história toda é um retrabalho. O retrabalho é o ponto final da história. É onde que vai ficar zero lucro e você vai pagar para fazer o carro do cliente. É. No preço, na formação do preço, pessoal, não dá para fazer de forma aleatória ou achar que todos são iguais. Claro, você tem uma média, você tem um padrão lá na sua empresa ou no seu dia a dia que te levou àquele preço. Mas você tem que ter entendimento que cada serviço é diferente. Você vai pintar 10 Onix, vai ser 10 Onix diferentes. Você vai pintar 10 Volkswagen, 10 Gol, vai ser 10 Gol diferente. Por quê? Para o profissional, ele tem a técnica, mas cada carro tem a sua característica, tem o local da varia, o que precisa naquela varia, tem a recomendação de fábrica, que às vezes é o alongamento para uniformizar, o famoso difuminado. Isso aí. E é importante você estar trabalhando, conscientizando o teu cliente, que em alguns casos por mais que você se esmere na fabricação da tinta, no controle de qualidade, até chegar à pintura, mas existe a ação do tempo, que as variações, não tem como você pegar e fazer um carro, às vezes um corte seco, com 100% de qualidade. Não existe nenhum. Existe o trabalho técnico e existe a mão do especialista. Isso aí, nós temos muitos profissionais que são nota 10 e conseguem, em muito serviço, chegar na redução de custo com corte seco
mas também é aquele que não tem o que fazer. Tu vai pintar um prata, mancha, fica diferente, dá diferente de painel. Então, isso quando o cliente pega o carro, não tem como você escapar do ressarcimento, né? Não tem jeito, Thiago, porque hoje o dono, o proprietário do carro, sabe mais que nós. Antes de levar o carro para você, ele já pesquisou na internet, já sabe como é o processo, quanto tempo leva, qual é o produto mais indicado, o que que tem que fazer. E se você ainda querer dar uma de espertão, tentar dar aquela de chavada, ele já sabe, que já tem tudo preparado. Então, gente... Ele tem até a cor do carro, cara. Jota, você falou que ele já vai com uma chavinha pronta do bolso para conferir a cor do carro. Vai, tá no bolso. Nesses anos de estética automotiva, eu já vi coisas que é assim, do arco da vida. Conta uma aí. Tá. Deixa eu ir lá falar com a dona Ana. Eu tive duas situações, mas a que mais, que assim, que eu fiquei de longe, assim, olhando, porque eu falei, não, eu não vou nem chegar perto, porque realmente é demais. Nós finalizamos um serviço, colocamos na área de entrega, fizemos o controle de qualidade dele, tudo que tinha que ser feito, tinha sido feito, e a gente já colocou ele para o cliente chegar, só entregar a chave e dar um grande sorriso e até a próxima, se você precisar. Espero que não precise logo, né? Mas se precisar, estamos aqui. Depois que a gente fez isso, ele pegou uma lupa de aumento e começou a olhar painel por painel. Só que ele não estava olhando na repintura, que a gente explica, quando você repinta um carro, você tem que olhar o conjunto. Você pintou um paralama com uma porta, você tem que olhar o conjunto da lateral. Se o conjunto está harmonioso, ok. Se não, se você já olhou e ele não está, ele está te agredindo, aquilo ali está te agredindo, ele vai recusar o serviço. Só que a pessoa, ele foi preparado para olhar como se ele tivesse que olhar item, assim, pedaço, centímetro quadrado do retrabalho. E o mais interessante foi quando ele deitou no chão e olhou de um outro ângulo. Ele olhou de baixo para cima. Então, ele com a lupa, ele deitou e olhou de baixo para cima. E vocês assistindo isso? Nós assistindo. Ele não se contentou, ele pegou o celular e botou a lanterna com a lupa e o celular por trás, assim, para pegar o foco da lâmpada. Então, isso é coisas que a gente vê no dia a dia de pintura. Existe o que nós chamamos aí na nossa brincadeira, os psicodoidos, né? Mas, gente, graças a eles, nós estamos no mercado. É, verdade. Então, assim, muito desses clientes é o que faz você crescer. É o que faz você melhorar o seu trabalho. Queria deixar um abraço para todos os meus amigos da empresa, a Impertec, estou lá há tantos anos, e lá a gente passa por tanta coisa, e a gente aprendeu a não se estressar com isso, não levar isso para o lado negativo, porque isso é vamos dizer assim, é a sensação que ele, dele chegar lá e ter aquele carro, porque o carro para ele, alguns carros que passam por nós, eles não tem só como meio de transporte, é algo assim muito pessoal, muito assim de valor. Então, brasileiro tem isso, né? Nós somos apaixonados por carro. Então a gente aprendeu com isso que o nosso público precisa ter esse olhar. Nosso técnico, nosso pintor, nosso capoteiro, nosso preparador, nosso lavador, nosso polidor, o profissional de controle de qualidade, o vendedor, até a menina do cafezinho, ela precisa ter esse olhar apaixonado por carro e um olhar crítico, para na hora que nós formos satisfazer
o cliente, aquele sentimento de dúvida dele, de poxa, meu carro novo, eu acabei com o meu carro, agora nunca mais vai ser, eu não estou pagando, ou se não, esse carro é do meu pai não podia saber, esse carro é do meu irmão, não podia saber. Aquela necessidade de encontrar melhor do que estava antes, é que a gente faz o nosso melhor. E não se iludam, tá, pessoal? Na repintura, problemas acontecem. Trabalho com carro há muitos anos, já peguei problemas do arco da velha. Problemas acontecem. Mas nada que tenha um atendente que saiba lidar, uma empresa disposta a atender o cliente na sua totalidade, da sua satisfação, enquanto ele tem razão, enquanto ele tem razão, para conquistar isso aí. Então, eu tenho muitos clientes que transformaram-se não só em clientes, em amigos, porque ele estava tão preocupado com experiências anteriores, dificuldades anteriores, que quando ele entregou bem para nós, para nós cuidar, para nós consertarmos, para a gente transformar, ele veio tão preocupado que depois ele se desarma. Então, depois no segundo serviço, no terceiro serviço, ele vê que aquilo ali é um cotidiano da empresa, ele já vai de coração aberto, ele não vai mais armado. Mais armado. Ele sabe que pode confiar, né? Ele não vai mais armado. Mas não se iluda, existem os psicodores ali que vão te provar e vão fazer você testar tua fé ali, meu irmão, até conseguir. Ele vai conseguir te ajudar também. Depois vocês vão contar lá no grupo se apareceu já algum psicodoido lá na sua oficina, hein? Depois vai lá no grupo do Telegram, lá no WhatsApp, conta pra gente a sua história com o psicodoido, beleza? Tá combinado, hein? Aqui, Thiago, tem mais perguntas, mas você falou uma coisa, enquanto você falou, me fez lembrar de uma situação que Ricardo e eu nós passamos. Nós fomos deixar o carro para uma revisão numa concessionária, e aquela história, dentro do primeiro ano, né, levar lá na concessionária e tal, aquele filtro de ar, lembra? O cara enrolou a gente, assim, na hora de trocar o filtro de ar, e aí tava demorando muito, né, Ricardo chegou a ir buscar o carro, nada do filtro de ar. Então a gente entendeu que não tinha o filtro de ar. Então, ok, só tirar do orçamento, tudo certo, a gente procura em outro lugar e tá tudo certo. Mas ele, não, eu vou dar um jeito, vai dar um jeito, que ele sumiu com o filtro de ar pra dentro da oficina. Ricardo meio que desconfiou da situação e foi atrás. Quando chegou lá, viu ele jateando o filtro de ar pra limpar. E aí, assim, foi uma situação tão constrangedora, né? Uma situação tão constrangedora que a gente nunca mais voltou lá. Cobrou, né? E ele cobrou ainda, né? E ele ainda quis cobrar. Então, assim, é a questão da confiança mesmo. É a pessoa tentando fazer do jeito dela, errado, mas deu azar da gente ver, né? Tentou se esconder, mas não ficou tão escondido assim. E isso aí, nunca mais eu voltei dentro daquela concessionária, porque a partir daquele dia eu não consegui mais estabelecer com eles nenhuma confiança. Nós preferimos, na verdade, perder a garantia, no sentido assim, eu não volto mais lá, eu não vou fazer mais revisão nenhuma lá, isso já tem muitos anos, né? E não fazer mais a revisão lá, a gente foi para uma outra oficina, enfim, mas porque não dava mais para confiar, não dava mais para estabelecer. Então, uma vez perdida a confiança, às vezes o cliente nem te dá a chance de... É verdade, essa dificuldade... esses traumas, né, que nós como clientes carregamos quando chegamos dentro de um outro estabelecimento, muitas das vezes isso é fruto de profissionais mal preparados, proprietários de empreendimentos que não tratam com respeito o cliente, acha que o cliente é um número, é uma única vez, e não entende o negócio e cria essas situações. Hoje não tem mais espaço para oficinas que têm essa linha. A informação está muito difundida. Antes de você dar entrada no carro, o cliente já pesquisou qual é o processo, o que, que tem, o que, que não tem, qual é a cor da tinta, qual é o código da tinta, já sabe o prazo de cura,
quanto tempo vai a pintura ela tá pronta para estar de toque, quanto tempo ela está pronta para polir, quanto tempo ela está pronta para ter uma cura total, quanto tempo depois ele pode fazer um novo polimento, uma nova aplicação de um selante, uma proteção, uma cera. Tá vendo aí, pessoal? O que que eu falo com vocês direto? Que um bom orçamentista, um bom recepcionista, um bom chefe de oficina, ele tem que entender de pintura também. Porque se ele não entender de pintura, não vai chegar onde o Thiago está falando. Não vai chegar. Thiago está aqui hoje pelo motivo dele ser um bom profissional. Um bom profissional. Mas tem dia que eu passo apertado com esse sujeito. Tem dia que eu passo apertado com ele. Entendeu? Tem dia que eu penso assim, ó, se ele não fosse, se eu não fosse amigo do pai dele, eu ia lá dar uma sua naquele menino. Mas eu vou aguentar. Então, é o que que é? Isso é uma brincadeira. Entende da coisa. Então, para você ser um profissional qualificado 100% profissional e bater no peito e dizer, eu vou vencer, já venci, vou vencer mais. Tem que ser assim. Não é porque está na presença, mas tudo que eu falo com vocês aí, ele está falando claramente de pintura. Que o orçamentista, ele tem que entender de pintura, ele tem que entender quando que uma tinta está boa para polimento, ele tem que entender na hora de abrir o alongamento nas peças vizinhas, ele tem que saber qual o melhor prime que ele pode usar lá, que vai secar com mais rapidez para ele soltar o carro para o cliente. Ele tem que saber que o cliente está em primeiro lugar. Ele tem que saber tratar do cliente com toda certeza, muito bem tratado, porque é ele que é o nosso patrão. Entendeu? Então, quer dizer, quando eu falo com vocês, falo direto nas lives, direto no nosso treinamento, direto nos vídeos, que todo profissional do segmento de orçamentista, recepcionista de oficina, ele tem que entender um pouco de pintura de carro e lanternagem. Você entende lanternagem também, né, Thiago? Bastante. A gente dá umas cacetadas, né? Mas sabe quanto tá bom e quanto tá ruim, certo? Eu acho que é o mínimo que um bom gestor, ou um bom orçamentista, ou um bom consultor, um bom vendedor, é conhecer todo o processo da sua cadeia de produção. Desde a entrada do carro até a saída do carro. Quais as etapas? Quais as necessidades? O que pode ser utilizado como sinergia ali dentro do processo? O que que pode ser antecipado? O que que pode ser trabalhado em comum nas áreas de trabalho para chegar no resultado final, que é a satisfação. Antes de mais nada, primeiro, os profissionais têm que se alegrar e se estar contente com o serviço que ele prestou, porque o cliente, ele nunca vai ficar satisfeito se o profissional que fez o carro tiver um senso crítico baixo. Do jeito que eu pintei, do jeito que eu poli, do jeito que eu lavei, do jeito que eu preparei, o cliente tem que ser entregue. Nós temos que trabalhar a consciência das nossas equipes, toda a cadeia produtiva, para que o serviço que ele está entregando tem que ser como se fosse público. Ele tem que ter satisfação ao entregar aquele serviço. Ele tem que ter a alma lavada quando ele entregar e dizer assim, esse foi o meu melhor serviço. Poderia talvez ficar melhor se eu tivesse tido mais tempo, então, mas eu posso entregar esse carro. Se antes de sair da mão dele, ele fazer essa avaliação e buscar corrigir, dá tempo. Dá tempo de você entregar o carro
para o cliente não ter que ser um inspetor de qualidade. Dá tempo. Porque assim, nós temos hoje muitas técnicas de que pode trabalhar. Muitas das vezes nós somos obrigados no final, na reta final, a voltar lá no início e começar tudo de novo, porque alguma coisa deu errado. Eu sempre falo com a minha equipe, eu prefiro, se não tiver que atrasar o carro um pouquinho, conversar com o cliente, explicar a necessidade, mas quando ele pegar o carro, a impressão, a sensação que ele ter na entrega foi de encontro ao anseio dele, do que ele entregar o carro no horário, com nenhum atraso e tal, mas com coisa para fazer. Então, assim, a gente precisa trabalhar essa consciência dos profissionais, que cada um consiga imprimir o seu melhor, parar com aquilo de esse carro não é meu, eu faço de qualquer maneira, ou o jeito de sair está bom, porque isso não tem mais espaço nas nossas oficinas. Tiago, vou contar uma historinha pequenininha. Eu, uma época, fui fazer uma viagem lá para o norte do estado e eu dei um azar que aconteceu um acidente comigo. E esse acidente veio gerar uma pintura geral no carro. E eu coloquei esse carro numa concessionária. E a seguradora pagou tudo, claro, tá, seguro total, o carro era da empresa. E aí, no dia que eu fui pegar o carro, entendeu? No dia que eu fui pegar o carro, o recepcionista me entregou o carro e tal, eu fiquei lá dentro, conversei com os pintores, tá, tudo amigo, tudo bem, tudo bem. Quando o recepcionista me entregou o carro, e aí, João, tá bom? Eu fui muito claro com ele. Não volto mais aqui, sou não, seu amigo, mas não volto não, mais não aqui. Não falei assim, não. Eu falei com ele o seguinte: eu gostaria que eu não entendesse de tinta. Porque quando você entende, você vê tanto defeito. Então, muitas das vezes, o dono do carro, ele entende também um pouco. E ele começa a ver defeito. Mas é que eu sempre digo: quando o dono não vê, o seu concorrente vê para ele. Na repintura, nós precisamos saber as características do nosso trabalho. Por exemplo, eu já peguei situação ao pintar prata que o cliente reclamou que o carro estava diferente. E eu fui lá, conversei com o cliente, olhei, pedi para me explicar qual era o ponto de vista dele. Aí ele virou para mim e falou assim: é porque ali, naquela parte, a tinta tá diferente. E aqui a tinta tá com a cor. Eu falei assim: mas o senhor está me falando que aqui está melhor? Quando nós pintamos o carro, é exigido muito mais do que, às vezes, o próprio serviço que está original do carro. Esse prata estava faltando cobertura, ou seja, na hora de fazer a pintura, o robô passou, a vez que tinha que passar, cobriu, não cobriu, toca o barco. É lógico. Já não é falha, já não é defeito, é característica da montadora. Então, passa. Mas na hora que você faz, realmente ele tem uma exigência muito grande. Então, assim, é mais fácil agradar, João, quem entende de tinta do que quem não entende. Com certeza. Porque com certeza, se você identifica nesse carro uma característica de pintura, o que você vai ver? Você sabe que aquilo ali é uma característica, de repente, lá longe, deu um olhozinho de peixe, ou um cisquinho lá no cantinho, ou de peixe não, que isso não é uma característica, mas um cisquinho, ou uma falta de cobertura, um canto e tal. Você entende que aquilo ali faz parte do jogo, faz parte da repintura, do processo. Agora, quando você não entende, você só entende da satisfação, é como você se sente ao receber o carro. E aí a gente volta lá no preço.
Você só vai conseguir valorizar a tua mão de obra, valorizar o teu serviço, melhorar a tua lucratividade, se você conseguir entregar um serviço que atenda o teu cliente. Não importa qual é a margem de lucro que você tem. Com certeza. O que importa é o que você colocou como importante para você ganhar. Você pode ganhar 70%, 100%, 200%. Depende do teu negócio, depende de qual coisa. Tem que conhecer, João. Não tem como falar de preço sem conhecer a coisa. Nós temos alguma pergunta? Já tem 2.000, era 900. Nossa. Agora já tem 2.000 aqui. Vocês estão aí papeando aqui, ó, e eles estão puxando minha orelha assim, cadê o orçamento? Cadê o... Brincadeira. Cadê? Eles estão participando muito. É muito legal. Se você estivesse vendo aqui, Thiago, vocês vão falando, eles vão conversando junto com vocês. Quem está lendo, Ricardo e eu, né? Mas eles interagem o tempo inteiro. Tudo que vocês falam, eles pontualmente escrevem alguma coisa, dão a opinião deles. E é muito legal isso. Assim, eu posso dizer assim que eu sou encantada com tudo isso que está acontecendo, porque eles são top demais. Eles participam de uma forma muito bacana. Mas antes, eu preciso te falar uma coisa, Thiago. Nós temos uns mascotinhos que nos acompanham, sabe? Igual você falou, na sua casa você tem 3, né? Aqui em casa você viu que o movimento é grande também, né? Tem só que tem 2. E tem a Mariane, que é a filha do... Fugiu o nome do pai dela agora rapidamente da minha cabeça. Pera aí, volta. Tava lendo agora, ai, desculpa. Enfim. Ela tá esperando um beijo de boa noite do JC. Você acredita? Que tem algumas dessas crianças que só dormem. A Joana Maria, que é a filha do Vinícius, só dorme depois que o JC manda beijo pra ela. Você acredita? Todo mundo, 6, 8 anos, 4 anos, 2 anos, todo mundo pequenininho, aguardando o JC mandar beijo. Então manda beijo pra Mariane. Então eu vou mandar um beijo pra Mariane e vou mandar um beijo pra todos os outros pequenininhos que estão aí vendo a gente de novo. Que é a filha do Diego, a Mariane é do Diego, porque pode, é muito nome na minha cabeça, gente. Então, Mariane, ó, um beijão pra você, um beijão pra todos os pequenininhos aí, entendeu? Deus abençoe vocês. Manda um beijo pra ela também, Thiago. Como é que é o nome da menina? Mariane. Mariane, um beijo aqui pro seu amigo Thiago. Ah, que joia, ela vai ficar muito, eles ficam muito felizes, os pais retornam e falam que eles ficam assim, alucinados, é muito legal, gente, eu gosto demais. Aqui, então vamos responder inclusive o pai dela, que falou assim... No caso dele, ele trabalha sozinho, o Diego, né? Ele trabalha sozinho. Então, qual seria a forma correta de se fazer um orçamento? No meu caso, eu cobro o valor por peça. Essa forma é uma forma correta? Não existe uma forma certa e errada. Existe o que dá resultado para ele. Preço é estratégia. Não quer dizer que ele cobrando por peça, ele vai ter mais duplo ou menos duplo que uma pessoa que cobra por tabela hora, por preço definido. Depende dele ter estudado o seu negócio e encaixado dentro daquele valor os custos fixo, variável, a sua taxa de contribuição e o teu lucro. E a partir do momento que ele sabe tudo isso, ele pode flutuar dentro do mercado. Se o mercado aceita, permite que ele consiga vender essa peça por X valor, e esse X valor está trazendo um lucro para ele, cara, mete bronca, trabalha por peça. Inclusive, eu acho até que, de certa forma, é até mais fácil. Porque para ele trabalhar por valor, ele precisa ter todo o conhecimento daquele serviço. Porque cada carro é um serviço. Eu não posso dizer que pintar um HB20 branco é a mesma coisa que pintar um HB20 azul. Eu não posso dizer que pintar um Onix preto é a mesma coisa que pintar um Onix tricot. Ele precisa fazer a lição de casa. E para isso ele precisa ter apoio da casa de tinta, apoio de uma bagagem lá que ele possa estar anotando aquilo ali ao longo do tempo. Porque assim,
cada tinta, cada serviço tem um custo para realizar. Então, às vezes, ele pode chegar e dizer que eu vou fazer um serviço aqui que por peça ele vai pintar 4 peças. E vamos dar um exemplo, que ele cobre R$300 por peça, valor médio, bacana, valor médio. Vamos botar nem valor nem muito alto, nem muito baixo. Quanto o valor médio? R$300. 4 peças, R$1.200. Vai fazer uma pintura de um HB20 branco ou qualquer outro carro branco normal, e ele sabe quanto é o preço daquela tinta, quanto tempo ele vai gastar. As avarias que estão naquele carro não vai demandar muito complemento, muito prime, muita lixa, não tem uma lanternagem puxada, às vezes é um martelinho pequenininho, é um risquinho pequenininho. Se ele for colocar, ele poderia chegar e falar para o cliente, e a cliente achou caro, R$1.200. Mas ele conhecendo, ele pode chegar para ele e falar assim, faço por 800. Poxa, mas é R$200 pela peça. Mas eu, será que os 800 ele está tendo lucro? É ele que tem que conhecer. Da mesma forma, ele, se ele pega um outro, um vermelho flash da vida, um azul da vida aí, e R$300 por peça, ele não tem margem, às vezes para baixar, às vezes os 300 se transformou em pouco. Então tudo vai depender do carro, do, na hora ali, do que ele está vendo. Se é um carro que a base está comprometida, como você muito fala, né? Tem 4 peças lá que a base está comprometida, que quer entregar a qualidade, meu irmão, tem que descascar, tem que levar lá embaixo, não adianta. Aí é 4 peças que está envolvida, capotaria, é 4 peças que está envolvendo, aí você descascou, você viu que o cara lá não lanternou direito, puxou mais ou menos, fez um reboco lá que tem um dedo de massa, não adianta dar um dedo de massa, tem que voltar e tu vai pagar mais lanternagem. Aí, não tem, aí você vai fazer um acabamento, você não pode pintar aquela peça porque tem uma borracha, você é obrigado a tirar um vidro, você é obrigado a tirar um friso, você é obrigado a tirar um maçaneta, que é obrigado a tirar um retrovisor, e tem, aí você tem obrigado a tirar um emblema, aí o emblema você não colocou no orçamento, você trincou o teu emblema, você tem que comprar um emblema para o cliente. Então tem várias coisas ele vai definir de acordo com a experiência dele. Preço por peça, preço tabelado ou um preço baseado no que ele acredita que ele vai gastar. Tudo aí vai ser o mercado. Vai ser o mercado que vai dizer, o mercado que vai dizer se aquele preço está justo, se está ruim, está bem. Não se engane, o cliente está esperto, sabe preço, vai lutar sempre pelo menor. No primeiro momento ele pode chegar para você e falar assim, faz isso aí para mim, nossa, olha só, melhora esse preço aí, você falou em 1.200, vamos tentar aí os 800, eu vou vender o carro, eu vou vender, não, do jeito que ficar tá bom, só estou precisando. Na hora de você entregar, conta para mim se a história mudou. Não mudou, exatamente. Tem pessoas e pessoas, tem homens e homens. Ser humano é ser humano, mas, gente, a impressão que a pessoa quer ter no final não é de um serviço mais ou menos. Ele quer pagar menos e vai brigar por menos, e você tem que saber o valor do seu serviço para saber se você pode ou não atender. Atender. Tem cliente, tem serviço, faz lá. Eu sei que nós estamos num momento difícil, eu sei que nós precisamos de clientes, mas... Não quando é você prostitui a tua profissão, quando você marginaliza a sua profissão, não dando valor devido ao seu serviço, é mais fácil você perder o cliente. Se você realmente tiver convicção do que você pode entregar, do que você precisa fazer, quando aquele cliente for chegar lá e você sabe que aquele preço é justo, ele vai pegar o carro, vai só entrar, te dar um sorriso de orelha a orelha, vai entrar no carro e vai para casa. Você pode cobrar, você deve cobrar, porque a gente vive
É de lucro, senão a gente abria uma entidade filantrópica, né? Exatamente. Isso aí é fazendo por aí, né? Catando carro na rua e fazendo. Vou levar lá na minha oficina. Não deixe de acreditar no seu potencial, não deixe de se profissionalizar na maratona repinta, nos treinamentos de fábrica, sugue do fornecedor o máximo de conhecimento, procure a fábrica, reúna a tua equipe, faça treinamento, converse com eles, motive, valorize. E mesmo quem está sozinho, como no caso do Diego, encontre motivos todos os dias para continuar. E isso é buscando essa motivação. Porque também tem uma coisa, né, gente? Se a gente não busca essa motivação, a rotina ela vai sempre nos assombrando, ao ponto da gente desistir. Então é por isso que a gente tem que buscar. E é fazendo isso, igual vocês estão aí, ó. Há tantos dias maratonando, buscando conhecimento. Já tem gente, Thiago, que já está ali, ó, no pé do treinamento, que já vai começar a partir do dia 23, agora, a partir de quinta-feira. Então tem gente que quer ir mais. Então a maratona, como diz o JC, é só um degrauzinho baixinho, né? Quem quer ir lá em cima e voar alto, tem que ir mais fundo, tem que aprofundar mais. Não dá para ficar na superficialidade. Não dá. Hoje o ramo de lanternagem, pintura, estética automotiva, ela cresceu demais. Ela está... antigamente, que é, João vai lembrar muito bem, toda vez que você pensava em repintar um carro, você só pensava, você falava assim, não, se tiver que ficar bem feito, eu tenho que fazer na concessionária. Era um conceito, né? Era um conceito, ou seja, a concessionária, ela expressava toda... Uma imponência, não é? A imponência do mercado. Através da profissionalização do mercado, criou-se os centros automotivos com profissionais de ponta, equipamentos de ponta, que... estão batendo de igual para igual, em alguns casos, qualidade muito superior. Eu acredito. Então, ou seja, tudo é o valor que você investe no teu serviço para gerar o preço. Uhum. Então, nós não podemos falar de preço de uma forma estática, de uma forma que não... Fixa, né? Está na tabelinha pendurada na parede. Na empresa, nós temos a nossa tabela. Uhum. Eu uso a tabela, os vendedores usam a tabela como um norteador. E esse norteador, a partir do momento que ele está bem na negociação, ele leva ele até o final. Às vezes até com uma gordurinha, né? Certeza. Até com uma gordurinha. Uma peça, um paralama, você está ali por 380, você já lança uns 400, um capô de 550, você lança 600, uma lanternagem que leva 2 horas, você joga 3, porque a hora da briga vai chegar. Uhum. A hora da briga vai chegar no momento que você abrir a boca e falar. Servição mole de fazer, você pode ficar tranquilo, quando você pegar o carro você não vai lembrar mais disso aí, a sua única lembrança vai ter o extrato do talão de cheque, meu amigo, ou lá o teu cartão, que vai ficar para trás, porque depois você não vai lembrar nem de quanto você pagou, estão satisfeitos, você ficou. Aí começa a briga, aí ele te chama para briga, aí ele fala, não, mas tá caro, tá caroné, e você vai trabalhando. Então, se você tem bagagem, se você tem argumentação. Exatamente isso que a gente fala direto. Se você sabe o que... Se você sabe o que você vai fazer, o que você pretende entregar, porque você pode ter um preço baseado simplesmente em preço, menor preço. Você pode ter um preço baseado em qualidade, satisfação, comodidade. Você tem todas esses agravantes, esse leque para trabalhar. E é isso que faz você ser um diferencial. Sim. Temos alguma pergunta? Alguém gostaria de saber o que a gente puder ajudar? Então tem, eu só queria de repente perguntar assim, não sei se vai ser uma contribuição válida, mas me veio assim a cabeça, nessa situação ainda do Diego, que trabalha só, e até para aqueles que estão iniciando, que pelo que eu percebo assim, será que seria uma boa estratégia
cliente chegar para fazer um orçamento e para que ele não erre no preço, vamos dizer que ele ainda não consegue ainda mesmo ter essa métrica de variáveis, de fixo, ainda não conseguiu chegar nesses valores. Quanto ele deseja ter de lucro? Quanto ele, ele ainda não tem isso bem estabelecido. Quanto, não é quanto ele deseja, porque nós desejamos sempre o máximo. O máximo, sim. É sim. Quanto ele precisa para se manter num negócio saudável e não ter que injetar dinheiro dele ou o empréstimo no negócio. Isso. Então, assim, ele enquanto ele não chegar nesses valores, assim, enquanto ele ainda estiver desenhando o isso. Região. Ele fala aí. Diego, me fala de qual cidade você é, por favor. Escreve aqui para mim. Mas aí, só assim, será que seria válido para esses casos como ele olhar, analisar, fazer as anotações dele e falar para o cliente assim, ó, daqui a uma hora eu te mando um e-mail, eu te mando uma mensagem com o orçamento? Ou isso corre o risco de perder o cliente, será? Isso. Perde a chance nós de temos que entender que muito do serviço de estética ou de pintura é pela emoção, tá? Muito do é ali o momento, ó, tem aquele que precisa do serviço e não vai ficar. Ele é de São Paulo, Diadema, São Paulo. Abraço para todo mundo aí de São Paulo. Olha só, no caso do Diego, o que, que eu sugeria como uma estratégia? Pegar a região dele, Diadema ali, o raio de comércio dele. Fazer uma pesquisa em algumas oficinas a qual ele diretamente está querendo concorrer. Porque assim, se eu estou querendo concorrer com uma concessionária, vamos dar um exemplo, eu tenho que ter igual capacidade de prestação de serviço. Isso falando que a concessionária é referência, mas se eu quero concorrer com um centro automotivo de Diadema que tem uma média de preço boa, ele tem que ter um serviço que é de igual comparação com aquele serviço. Então ele tem que fazer uma pesquisa de mercado com o raio de atuação dele, o mercado que ele está diretamente inserido. E ele não vai fazer nem só com o de tete a tete, não. Ele vai fazer com o maior um pouquinho e o menor um pouquinho. Porque ele vai ter que achar o preço médio do mercado dele. A partir do momento que ele achou o preço médio do mercado dele, ele vai consultar os seus fornecedores, o seu contador, para ver qual é a margem que ele está inserida dentro do sistema fiscal que ele está inserido, como que ele faz essa venda, se é só venda cartão, se é venda à vista, e vai montar o seu markup para chegar no seu valor. A partir do momento que ele chegou nesse preço médio, que ele conhecendo os seus custos fixos variáveis, a sua necessidade para manter a loja aberta, ele vai ver se está dentro ou fora desse preço. E depois ele cria uma tabela para ser referência dele. Ele cria uma tabela para ser referência baseada ali. Se ele conseguiu um preço médio, por exemplo, de um paralama R$350, R$400, ele pode ver se ele está dentro daquela faixa de prestação, se ele vai colocar um pouquinho acima de 400 ou um pouquinho abaixo de 400, ou se ele conseguir um preço de 300, um pouquinho acima de 300 ou um pouquinho abaixo. Mas para isso ele vai ter que estudar bem essa base dele ali. Para continuar até a linha raciocínio, por exemplo, aí feito essa base, quando o carro realmente entrar na loja dele e ele estiver lá frente a frente com o carro, ele usar toda essa gama de informação para tomar a decisão se o preço vai ser aquele preço de tabela, se vai ser um preço para mim fechar o negócio, se vai ser um preço pelo serviço. Então, a melhor opção é ir para o mercado, fazer a avaliação, depois estudar os preços dele, ver se está dentro do que ele precisa, que ele pode abaixar, pode levantar, ajustar e fechar. E a gente só deve perder venda quando o negócio realmente não for lucrativo, quando no final ele está empatando para perder.
Hoje, se ele estiver conseguindo ainda, depois de pagar tudo naquele serviço, ainda ter uma margem, a gente tem que pensar que não é só um único serviço. Aquele cliente não é um único cliente. Ele não vai amassar o carro dele só uma vez. A gente espera que ele não tenha nenhum prejuízo, nenhum problema, mas o cliente vai voltar à oficina dele não só uma vez. Eu tenho clientes que a gente já perdeu num serviço, na hora de fechar a venda. Você está lá para tá empatando ou está perdendo em determinada peça, mas às vezes você tem na tua oficina os agregados. Você tem um polimento, você tem uma película, você tem uma lavagem expressa, você tem um martelinho de ouro, que aí você consegue, às vezes empatou ali naquele serviço, mas tudo que você deixou de ganhar naquele serviço, você tem um outro serviço com uma margem, que te dá a condição de não perder aquele cliente. Você empatou ali um serviço? Legal. Mas você ganhou ali outro, no final fechou positivo, toca o barco, deixa esse cliente satisfeito e vamos pesar para que ele tenha necessidade do carro da filha, do filho, da sogra. Dele mesmo. Dele de novo. É isso aí. É isso aí. Aqui. Espero que eu pude responder a pergunta do amigo. Se tiver qualquer coisa aí, né, que a gente possa ajudar, conte conosco. Sinalize aqui, viu, gente? O Wagner, ele perguntou assim: como proceder num orçamento de uma peça, sendo que sobra bastante material? Na verdade, eu acho que foi o correto. Eu entendi o que ele falou. O que acontece? Por exemplo, você não compra na casa de tinta. Exatamente. 100 gramas de verniz. Você não compra na casa de tinta 80 gramas de prime. Você não compra um quarto da lixa. Você compra o material inteiro. E dali você vai ter sobra. Então, o que acontece? Nem quando você manipula a tinta, você consegue fazer aquela quantidade. Até mesmo porque você pode ter uma necessidade de alongamento, você pode ter um retrabalho. E às vezes você, se não tiver aquela rapinha daquela tinta ali, você às vezes corre o risco de ter uma situação. Então, assim, o profissional que controla os seus custos, que cuida do seu material de maneira adequada, a sua equipe, é ali que vai sair o lucro da tua empresa. É ali que você vai conseguir, num próximo trabalho, ganhar. Porque aquele um quarto de lixa que ainda não está 100% gasta, que ela está lá no cantinho do teu armário, aquele prime que sobrou, aquela tinta que sobrou, ela no mínimo, ela pode servir de fundo para outra tinta. No mínimo. E se você tem uma demanda daquela frota ali, ela vai servir para outro serviço. Então, assim, você tem que saber aproveitar. E Tiago, uma coisa também, você tem o material lá, vamos colocar que você comprou o material para pintar meu carro. Você me cobrou X de mão de obra. E mão de obra e tudo, serviço meu. Mas deu para pagar tudo que você comprou. Sim. Mas você gastou só um pouquinho de prime, um pouquinho de verniz, um pouquinho. O resto está tudo aí guardado, certo? Tudo guardado, vai encaixando. E aí, quando chegar o carro do Ricardo, você tem por obrigação, eu acho, no meu pensamento, que você tem que cobrar do mesmo jeito que você cobrou de mim. Embora que você tenha o material já guardado no seu armário. Sem dúvida. Tem que ser dessa maneira, né? Você não pode recuar. Ah, eu tenho isso, eu posso pegar mais barato. Aí você dá margem para o cara que você fez o primeiro e lá talvez até fazer uma reclamação. Você não pode abrir assim, certas informações. O nosso negócio é uma arte. Então, os segredos dela, você não conta assim para todo mundo, né? Você tem que ter o seu mistério ali. Tá? Mas
O que a gente está falando é que, nesse caso, talvez a pergunta dele seria, por exemplo, o seguinte: eu cobrei, fiz duas peças, fiz uma porta e uma lateral de um Renault ou qualquer carro. Qualquer carro. Eu fiz, cobrei X valor, cobrei lá, vamos botar que nós estamos ainda trabalhando num preço médio, aí eu cobrei R$ 400 por peça. Isso aí varia de cada região, gente. R$ 800 eu cobrei para fazer o serviço. Mas quando eu estou executando o serviço, eu observei que o para-choque daquele cliente dianteiro tem um sinalzinho lá, um arranhadinho, para o cara assim, ele não quer pagar mais R$ 400. Às vezes o paralama dele já está queimado, ele não quer pagar mais R$ 400, porque assim, ele quer resolver aquele problema que ele bateu, ou que alguém bateu nele, ou que tá incomodando ele demais. Aí que vem a expertise do orçamentista, do vendedor, atrelando todo o conhecimento. Olha, vamos fazer o seguinte, já estou fazendo a sua porta, eu vi um defeitinho lá. Vamos fazer o seguinte, eu vou te cobrar um preço assim, simbólico, um valor simbólico, só para você sair daí com seu carro todo intacto, tudo beleza. Vamos fazer o seguinte, vamos fechar em mais R$ 200, eu faço toda a lateral do seu carro. Muitas das vezes você vai acabar fazendo sem cobrar, porque às vezes você vai ter que fazer um alongamento no paralama, ou você vai ter que dar uma puxadinha. Vai ter que fazer um difuminado na ponta do para-choque. Ou seja, você acaba fazendo e o material já está ali. A tinta que você já comprou pensando numa quantidade. Então, o verniz que você vai estender na hora da aplicação é mais uma mixaria, vamos dizer assim, que tem o seu valor, que tem o seu custo, que deve ser contabilizado, mas é muito mais fácil fazer na hora do que fazer depois. Depois aí entra mais papel, entra mais fita, entra mais outro serviço, entra isso e aquilo, ainda você corre o risco de estar da avaliação, às vezes. Então, é nesse momento que você, com as informações, você chega para o seu cliente e agrega mais um valor e ganha mais um pouquinho. Aquilo que estava saindo fora da tua margem, agora já entrou. Entrou, isso aí. Ô Alexandre Monteiro, volta aqui com o seu comentário, foi muito legal o comentário dele, só que eu pedi para ele copiar de novo para mim, já pedi aqui nos comentários, mas eu acho que ele não está vendo. Volta aqui para mim a sua pergunta, o seu comentário, por favor, Alexandre. Então, só lembrando, deixa eu lembrá-los logo, para vocês não esquecerem que depois de tanta coisa boa aí para vocês pensarem a partir de agora, mais, né? Amanhã tem aula, amanhã é o último dia da Maratona Repinta, não esqueçam disso. Anota aqui ó, nos comentários aquele combinado sempre, amanhã às 20h07, a nossa última aula da Maratona Repinta, para o nosso passo seguinte e para o treinamento, viu? Então não se esqueçam. E ó, caixa de e-mail, vocês não estão abrindo. Sabe, Thiago, eu sou uma fiscal de caixa de e-mail deles. Ah, é? E eu sei exatamente quem não abre. Eu sei exatamente quem não visita a caixa de e-mail diariamente. Você sabia disso? Eu sou um fantasminha atrás deles. É bom ficar atento aí com a nossa fiscal de e-mails. Eu sou uma fiscal. E amanhã eu já libero o link de acesso para o lançamento do treinamento Repinta. Então, se você não visitar a sua caixa de e-mail, você vai ficar de fora e depois não adianta reclamar: Kelly, mas eu não vi. Vai no spam, vai no lixo eletrônico, vasculha lá e acha o e-mail. Porque eu vou começar a liberar amanhã e depois vocês não fiquem chateados comigo se você não recebeu. Já falei para vocês, tem quase 800, Thiago. Posso te mostrar depois para você vir aqui testemunhar em meu favor. Quase 800 e meio sem abrir. Olha só. Eles devem estar pintando muito carro, hein? Eu torço para isso, mas se não abrir o e-mail, não vai receber o link de acesso ao lançamento. Se não tiver no dia do lançamento, pronto. Aí, como é que faz? Aí vai ter que, ó, esperar. E é o que o Thiago falou, tem que qualificar, né? Se não se qualificar, como é que faz? Dá ruim. Então, aqui, lembrando, então, amanhã,
às 20:07, a última aula da maratona. Repita, vocês não faltem, tá bom? Aqui tem uma pergunta aqui muito legal. É porque enquanto eu falo com vocês, eles começam a dar um ódio, ok. Aí eu agradeço, só que sobe tudo. Aí eu perco onde eu tava. É, aqui o Alexandre voltou. Obrigada, Alexandre, querido. Ele falou assim: hoje eu fiz um orçamento de uma pintura geral de uma caminhonete. Ele cobrou X lá. Mas o cliente pediu desconto para dar. Pediu desconto para dar o material. Mas não aceitei, porque acho que o sistema dele não dá certo, porque sempre acha que gastamos o material em outros carros, né? É, pelo que eu entendi, ele quis dizer assim, que o cliente queria fazer um preço mais barato e o cliente levar o material. E ele percebe que há uma desconfiança da região dele lá, dos clientes, que é assim, ó, se você comprar o material, você vai usar para outros clientes também. Então, o cliente acha que ele levando, eu já me dei tão mal com isso, foi com tinta, não, mas uma vez eu me dei tão mal com isso. Então, assim, ele levando vai ser o justo, o cliente levando vai ser o justo, né? Então, ele está dizendo assim, ó, que ele não aceitou dessa maneira que o cliente quis, né? O cliente dando o material. Ele está perguntando, ele fez certo isso? Ele não aceitar o cliente levar o material? Olha... Não reduzir o orçamento dele por isso, né? É muito complicado para nós, sem conhecer a realidade dele, o mercado dele lá, falar o que é certo e o que é errado. A minha prática de trabalho não permite isso. A minha prática no local onde eu trabalho... não permite essa negociação dessa forma. Do cliente chegar com os materiais. Talvez nós estamos falando, de repente, de uma outra realidade, que não existe para ele, talvez, um certo e um errado. Se ele chegou num valor mínimo da mão de obra dele somente, e é uma prática na região dele aquilo ali, se ele não está projetando o lucro dele em cima do material, e sim em cima da mão de obra, não tem por que ele não fazer. Mas isso tem que ser uma decisão estratégica dele, do mercado dele, do negócio dele. Porque, assim, é muito difícil a gente dizer aqui, na atual conjuntura, certo ou errado. A minha, aqui, onde eu trabalho e o que eu compro, o que eu vejo no dia a dia, não é assim que a gente negocia. A gente negocia, sim, desconto, forma de pagamento, prazo, algum benefício, mas material não entra dentro das nossas linhas de coisa. Mas se ele está muito bem calçado, se ele está muito bem calçado dentro do preço da mão de obra dele e o tempo de produção, o gasto que ele vai ter, ele consegue ter um bom resultado fazendo dessa forma, por que não? É a realidade dele. Só que, Tiago, é o seguinte, ele está pensando no outro lado da moeda. Ele está pensando aí o seguinte, se ele vai, libera para o cara comprar esse material, o cara vai pegar o material mais barato no mercado e vai levar para ele. Vai pegar. Isso aí não tem jeito. Ele vai pegar e vai levar. O que que esse cliente quer depois? Ele quer exigir dele que ele faça um trabalho de primeira qualidade, primeira linha, com produto de segunda. Então aí ele não vai alcançar o objetivo nunca. Então se ele passar, para o meu ponto de vista, se ele passar, eu quero esse material aqui então, dessa marca que eu uso aqui, esse Prime, esse Tini. Ele especificar o que ele quer para trabalhar. Mas é o que eu pensei também. E o senhor me traz esse material aqui. O que sobrar, o senhor pode levar embora. Eu vou, não, eu vou gastar o que for necessário aqui, mas eu quero um material que eu trabalho e posso te garantir o meu trabalho. Sim, não, mas eu também pensei nessa linha. Aí é bom. Não vamos dizer assim, é o mínimo aceitável para uma atual conjuntura ou a realidade dele, ele
trazer o sustento para a família dele. Com certeza. Então, com a gente, não cabe a gente dizer certo ou errado. Cabe a gente a falar para ele o seguinte: você precisa ter alguns critérios e ter bastante certeza da sua estratégia para esse cliente. Porque, às vezes, o preço da mão de obra dele, ele vai conseguir tirar. Com certeza. Mas, não, mas é verdade. Ele precisa fazer a lição de casa, saber se realmente vale a pena trabalhar assim. Porque pode ser uma prática da região, a gente não sabe, né? É. Aqui eu desconheço isso, nunca trabalhei dessa forma. Não tem. É, eu nunca vi aqui, você já viu aqui? Eu já tenho uma. Aqui tem alguns deles dizendo aqui que trabalham assim, o cliente que leva o material. Então, olha só. Eu mesmo já fiz isso. Já fez? Já. Então, isso é uma prática que vai de acordo. É porque depende do tipo de serviço, depende do relacionamento que você tem com a pessoa. Mas o que é mais importante, ele precisa saber se a mão de obra dele é compatível com o que ele precisa. Com certeza. Porque se ele estava esperando tirar sobre o material, que a maior parte das pessoas não pensam tirar sobre o material, porque nós compramos o mínimo possível para executar cada serviço. Então a gente não pensa em ganhar com sobra, tá, gente? A gente não pensa em ganhar com sobra. É um mal da oficina, que é um mal necessário, vamos dizer assim. Não tem como você não ter. Você não consegue comprar meio quarto de lixo, você não consegue comprar meio quarto de verniz, ou seja, você só compra as embalagens com a pesagem mínima. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Cuidado que o Thiago está falando meio quarto de lixo, ele não está falando meio quarto, igual meio quarto de lixo. Meio quarto de lixo é você partir a lixo em quatro partes e um pedacinho daquele é o que ele está dizendo, tá, gente? Não é que ele está dizendo meio quarto de lixo, não, tá? Porque muitas vezes pode estar enganando ali lixo e em achar guerra, que ele está invasando essa lixa dentro da lata. Mas não é nesse caso, não, entendeu? Ainda a gente não está bebendo tine, não, né? Então, cuidado, não, mas não bebe, não, né? Cuidado, que o quarto de lixa é uma lixa cortada em quatro partes, tá, gente? Então, assim, não, entendeu? Tem que falar para eles, né? Ai, meu Deus, esse idiota cedo. Porque muitas das vezes pode acontecer da pessoa pensar desse jeito. Mas o Thiago quer chegar aonde? Com meio quarto de lixo. Talvez, né? Então, tá certo. Cuidado que meio quarto de lixo dele é partir uma lixa em quatro partes, um pedacinho quadrado daquele é meio quarto, tá? Vamos lá. Então, vamos para a gente já ir finalizando, né? Porque senão daqui a pouco o Lucas vai querer ir até meia-noite. Tem uns que torcem para a gente chegar até meia-noite para fazer. Sério? Já tiveram live assim que já foi? Não foi, porque a JC dá uma barrada na gente. Mas se dependesse de mim, do Ricardo, da galera aqui, a gente ia até amanhecer o dia. Como eu disse lá no início, durante toda essa caminhada nossa profissional, nós tivemos muitos mestres, muitos colegas que nos apoiaram para que a gente hoje esteja com esse pouco de conhecimento que a gente tem, que a gente nunca sabe tudo. Então, enquanto eu puder ajudar, contribuir, de alguma maneira, vai ser um prazer estar falando sobre isso. Qualquer assunto que eu tiver condição, João, vai um prazer. Vou procurar, sim, lá, eu vou te passar. Aqui, mas teve uma pergunta aqui. Foi nessas de eu parar para conversar e subiu, mas eu não lembro do nome do nosso amigo aqui que fez, mas eu lembro do que ele quis dizer. Que ele falou assim: quando ele precisa comprar uma peça nova, por exemplo, né, para repor, e aí então ele dá o preço da loja, ele vai lá e compra, mas só que ele tem o fornecedor que ele consegue mais barato, mas na hora de fazer o orçamento, ele dá o preço de venda e não do que ele consegue comprar mais barato. O que é certo fazer? Ele está querendo a opinião, sua opinião, Thiago, o que é certo? Assim, é íntegro ele fazer dessa maneira ou não? Como que normalmente se procederia? Olha só, tudo que ele faz de forma que ele não lese o cliente é íntegro. Porque assim,
ninguém vai jogar para perder. Quando eu faço o orçamento, eu tenho vários preços e você monta o teu orçamento para ganhar, para você ter margem de negociação, para você ter lucro, você monta para ganhar. O que não seria íntegro da parte dele, infelizmente é prática de alguns locais que assim é triste, é você cobrar do cliente uma peça nova, orçar uma peça nova e comprar essa peça no ferro velho, comprar essa peça em mercado paralelo, que não tem a mesma qualidade, e colocar para o cliente, cobrando do cliente, apresentando uma nota para o cliente, apresentando um preço de uma peça. Aí isso não é ético. Então isso assim, a transparência é a alma do negócio. O lucro é o objetivo. Mas lucro a qualquer custo deve ser muito bem observado, porque tudo que você faz de mal para alguém, isso volta para você. Entendo. É porque isso volta para você. Thiago, com o mesmo peso que você pesa para mim, vai voltar para você o mesmo peso. Vai. Então, aqui a gente tá assim, eu até que eu não vou dizer que eu não gosto, eu até fico ouvindo, entendeu? Mas quando já parte assim para o lado de pensamentos para tirar vantagem de uma coisa que você não fez, eu já fico meio chateado, porque é o seguinte, o que mais me entristece na minha vida é a tal palavra desonestidade. É o que mais me entristece na minha vida, tá, Thiago? Então eu acho que o cara trabalhar 100% correto, ele está sempre tranquilo, né? No ramo de sinistro, de reposição de peça, existe o que nós chamamos de peça original e peça genuína e peça paralela, segunda linha, vamos dizer assim. Então, vamos falar, por exemplo, o mais simples do mundo disso, um item mais simples do mundo, falar vidros. O mesmo vidro que é feito para um Ford Ka, por exemplo, ele pode custar lá a peça genuína, que é aquela peça que é a original é a original, porém ela vem com a chancela da montadora. Ela é chamada de peça genuína. Só por conta daquela chancela, ela tem um valor agregado, que é o valor da marca. O mesmo fabricante que fabricou para a montadora, fabrica esse mesmo vidro, porém ele não chancela, ele tem um outro peso e um outro valor. Até que vidros, com o passar dos anos, mudou-se muito esse valor. Às vezes é mais fácil, é muito mais barato você comprar uma peça, às vezes dependendo da concessionária, quem, por conta de desconto e tal, do que na própria. Mas você pega, por exemplo, um retrovisor, você pega uma lata, você pega uma tapeçaria, vamos dizer assim, né? E aí você tem a peça genuína, peça original e a peça paralela. Você fazer um orçamento para o teu cliente de um capô genuíno ou um capô original, ok. Você pegar uma peça, cobrar uma peça genuína e entregar uma peça de ferro velho, ou entregar uma peça de paralelo, sem a mesma qualidade, aí não, aí já não... Aí é o que o cara falou. Então assim, agora, existem peças, hoje é muito difundido isso, até as próprias companhias aceitam isso para alguns tipos de peças. Porque a original, ela é tão, não tem diferença nenhuma. Inclusive, dependendo do ano de fabricação do carro, aquela peça que foi fabricada para a montadora que não teve vazão, que não teve demanda, ela não vai mais para a montadora e ela é disponibilizada para o mercado. É muito comum você comprar numa boa loja de peça a peça com chancela genuína. Então, assim, gente,
essa prática, ela é uma prática que traz um resultado, mas eu acho que dependendo da qualidade do produto que você entrega pelo valor da genuína ou da original, eu não vejo como prudente para você que quer levar seu negócio a sério, que quer conquistar o teu cliente, que quer ter um dia após o outro melhor. Porque um dia a casa cai. Quem trabalha, quem dá muita rasteira, um dia vai tomar um. E essa pode ser a última que ele vai tomar. Bom, para a gente então ir finalizando aqui, nossa, muito legal a participação de vocês, pessoal. Muito legal mesmo. Vocês são top. Falei com eles que um dia nós vamos fazer a maratona, Thiago, ao vivo e a cores. Quando esse negócio de pandemia acabar, nós vamos todo mundo para um hotel top de linha. Oh. Você já é nosso convidado, Thiago. Vai ser um prazer. Top de linha. Vamos reunir todos os times no final, tirar uma foto, todo mundo junto, assim, porque nós somos uma galera muito massa. Pergunta dada, né? Eles falam que eu sonho alto, mas eu sonho. É bom. Aí, Thiago. Mas, olha aqui. Não paga imposto, né? Já, não dizem que a gente já nasceu milionário, só tem que descobrir a forma de sacar o dinheiro? É isso que eu fico tentando, diariamente eu fico tentando como que eu saco esse milhão daí da minha conta milionário, é. Eu tô errada? Eu não. Então eu sonho alto mesmo e, ó, muitos aqui comprou a minha ideia. Você tá achando que... o Lindomar, ele perguntou assim... Por que, na sua opinião, o que a seguradora faz de tudo para levar seu cliente para outra oficina sem saber da sua capacidade profissional? Você vê isso acontecendo por aqui? Sim. Isso acontece todo dia. Isso acontece todo dia. Porque, olha só, por trás disso aí, Lindomar, existe toda uma estrutura. De referência, de credenciamento, de capacitação. Ninguém se credencia e se referencia para uma companhia se não tiver o mínimo necessário para executar de trabalho ou serviço. Ele pode, com o passar do tempo, decair, estacionar ou não acompanhar a evolução, mas ele tem que ter feito alguma coisa. E também tem o grande QI, né? Também tem. É uma das situações que ocorre. Mas só o QI, só quem indica, não vai te manter muito tempo. Se você começa a dar problema, se você não tem satisfação com o teu cliente, se o cliente está reclamando na companhia o tempo inteiro. E, gente, reclamar, se o cliente reclama na companhia, a companhia não vai ligar para você e vai dizer assim, ó, cliente Thiago não gostou do serviço, não, então atende ele bem, direitinho, refaz, dá um brinde para ele, faz uma... Não, ela simplesmente vai mandar o Thiago para outra oficina. E quando ele chegar na outra oficina, talvez o que foi X vai ser 2X. Esse 2X vai ser cobrado da oficina. Então, agora, que existe toda uma estrutura para que o carro seja direcionado exclusivamente para as oficinas, eu mesmo já perdi clientes com tudo pronto ali, tudo certo, que dei entrada, tudo certinho, e ela foi para outra, para a oficina referência. Mas isso... Se qualifica, vai para o mercado, mostra a sua cara, mostra a tua qualidade, agrega valores e vai batalhando dia após dia que você vai brilhar também. Vai ter um solzinho específico para você. Faça conhecer os corretores, né, certinho, conversar, entender, trocar ideia, porque de repente tem o perito aí, o próprio corretor, que talvez ele... Ó, eu quero que leve meu carro em tal lugar. Ele não sabe de nada, ele, tudo bem, vamos lá. De repente é o carro que ia para você e não vai por causa desse tipo de negócio aí. É, o conhecimento. E não é só falta de conhecimento, porque, por exemplo, muitas das vezes
o corretor tem um papel fundamental nisso aí, porque é o seguinte, o cliente, o segurado, ele confia plenamente naquele corretor. E os caras, tem que tirar o chapéu para esses caras, porque esses caras não tem dia, não tem noite, não tem feriado, não tem final de semana, isso, os que realmente são comprometidos com o cliente. O cara está fazendo um passeio com a família dele, o carro deu uma pane, quebrou alguma coisa, foi sinistrado ou teve um problema, madrugada, noite, dia, ele vai ligar para o corretor dele, para o corretor dele ajudar ele a sair daquele sufoco. Então ele acaba criando um vínculo com esse corretor, e esse corretor ele vai direcionar, muitas das vezes, o carro para onde que ele acha melhor. Então você tem que ter um trabalho diferenciado com os corretores, sim, para que eles possam te ajudar. Isso aí. E aí? Tem uma outra pergunta aqui, o Marcelo Rodrigues. Ele tem um amigo que ele procura selecionar os clientes dele. Ele não dá muita atenção a carro velho quando chega na oficina dele. O que acha disso? Olha, atendimento, atenção de atendimento, ele tem que ser direcionado da mesma forma para qualquer público. Seja ele um carro antigo, um carro novo, um carro de luxo, pode entrar na minha oficina um Chevette e pode entrar um top de linha, um Audi, uma Mercedes, como entra. E eu tenho que ter a atenção para com o cliente da mesma forma. Porque se o cliente entrou e ele está disposto a pagar o meu valor, eu não posso negar executar um serviço em carro novo ou carro velho. Existem profissionais para cada tipo de carro. Existem profissionais que não sabem trabalhar com carro novo. Existem profissionais que não sabem trabalhar com carro antigo. Eu já tive experiências de carro de colecionador, restaurações. E eu vou te falar que eu apanhei, mas menos do que eu tivesse apanhado para desmontar uma Q7, uma Q5, uma Mercedes, um Volvo, um Audi, qualquer um. Mas por quê? Porque você está lidando muitas das vezes com a parte sentimental daquele cliente. Profissionais que sabem fazer a desmontagem de toda a parte eletrônica de um carro, mas na hora que vai trabalhar com um carro de colecionador, um carro antigo, não tem o mesmo cuidado, o mesmo tato. Porque o pensamento é porque isso é velho, pode ser de qualquer jeito. Eu sou velho, mas se me tratar eu mal, eu te conto, eu viro uma cobra. Entendeu? Então, fica ruim. Entendeu? Então, assim, respondendo ao nosso amigo, atendimento deve ser dado o melhor possível para qualquer cliente que busca entrar na tua loja. E se ele tiver interesse e condição de pagar o seu preço, se você tiver competência para fazer, você deve fazer sim e deve treinar a tua equipe, teu pessoal, para dar o melhor tratamento possível. É assim, porque eu conheço pessoas, e na empresa tem um caso desse, que a gente até brinca. Se eu tivesse tratado ele mal a primeira vez que ele entrou lá, só porque ele estava entrando com um carro velho, eu tinha perdido a Mercedes, o Audi, que ele anda todos os dias, porque o hobby dele é andar com um carro antigo, Jeep, Maverick, Dodge Dart, Fusquinha, Diplomata, Chevette, é o hobby dele. Às vezes a pessoa entra na tua loja descalço, com um carro velho lá, sai de chinelinho e você vai julgar ele pela aparência, amanhã ele volta com um carro de luxo e fala que passa na tua cara e fala assim, eu passei aqui só para te dar um oi.
Não julgue. É, não dá mesmo. Não julgue, não. Não, e aí foge muito aos princípios, né? Acho que a gente precisa acolher bem a todos e tentar dar o nosso melhor sempre, porque lá na frente você não sabe aonde você vai encontrar essa pessoa de novo, né? Muitas das vezes também, o jeito que você coloca a sua oficina, muitas vezes não dá para você pegar certos tipos de carro mesmo, não. Por quê? Muitas vezes você coloca uma lanternagem, uma pintura, mas só assim, é mais troca de peça e mais um desempenho do monobloco, uma coisa qualquer. Porque tem oficina que não consegue alanternar um carro que já está em estado de podre, com muitas peças. Depende do profissional. Às vezes não tem um profissional para fazer isso aí. Então ele tem que. Aí no caso ele tem que dispensar, mas explicando por quê, né? Eu não vou pegar seu carro pelo motivo que eu não tenho um profissional que faça o serviço do seu carro. Mas com a devida atenção e respeito, né? Aquela pessoa. Claro, com certeza, e você já ganha a pessoa do mesmo jeito, porque você foi honesto, né? Eu não sei se é com isso que eu ganho ou perco, mas até agora eu acho que eu só ganhei. Quando eu vou falar com um cliente ou quando eu vou atender, eu sempre coloco para ele de forma que é o melhor para o carro dele. Por exemplo, aconteceu isso hoje. Teve um cliente que foi me perguntar sobre um problema num banco de couro. Ele queria resolver um problema num banco de couro lá e ele queria, porque queria vender o carro e ele queria fazer a troca daquela coisa. A solução do problema dele era um custo tão elevado para a necessidade que era vender o carro, e no final, como ele ia valorizar, a pessoa que comprasse esse carro ia valorizar ou não, que era uma mancha de calça jeans que aborrecia ele o tempo inteiro. Então ele teria ou que trocar a capa inteira do banco ou trocar um gomo. Se ele troca a capa inteira do banco, isso não vai agregar nada na venda do carro daqui a alguns meses. Se ele troca o gomo, também não vai, ainda corre problema de ficar diferente, a costura não bater e assim por diante, ele acabar ficando ruim. Aí eu disse para ele o seguinte, falei, olha, se está te incomodando, você deve fazer aquilo que é bom para o senhor. Mas a minha opinião é que você mexer com isso agora não vai te agregar nada lá na frente. Até mesmo que se você não for vender esse carro daqui a 10 dias, você corre o risco de sair de novo com uma calça jeans e marcar aquilo ali na hora que o cliente. Você vender para outra pessoa, ele vai ver e você perdeu o seu dinheiro. Então, ou você faz só na hora que você vendeu, você vem e faz a limpeza só daquele banco, ou você não faz porque o cliente vai entender que aquilo ali é característica de uso do seu veículo. Então, quando você transmite confiança, transmite seriedade, e no geral você ganha. E essa pessoa volta não para um serviço pequeno, ele volta a te dar outras coisas. Confiança é a base de um bom relacionamento, transparência, entendeu? E esse é o caminho, não tem outro. Daí você vai agregar o teu valor, vai chegar num preço justo, que vai te dar o retorno que você espera, vai pagar todos os seus custos e vai te trazer uma gestão mais saudável. Beleza, e para a gente mesmo finalizar, o Wagner está falando assim. Então, por favor, Thiago, de uma forma assim bem resumida, como eu faço um orçamento? Dá um fechamento aí para ele. Primeiro você precisa ter um norteamento, você tem que ter um norte para que você saiba como você vai fazer. Se você faz por peça, você tem que saber quanto que você gasta por peça. Se você faz pelo serviço, você tem que saber todos os seus custos. Bem resumindo, faça a lição de casa, estude o preço de mercado, confira os teus preços de fornecedor, todos os seus custos, crie uma tabela, uma de referência e negocie. Na hora da negociação, você já vai começar tendo a margenzinha e tal, até você chegar no seu preço limite. O seu valor que você não está perdendo. Você tem que saber esse valor, quando você perde ou quando você parou ali naquele momento, você começou a ficar desconfortável, aí é onde não desce mais.
Então, bem resumidamente, faça uma pesquisa de mercado, tem um loteamento, um loteador, que é um preço mínimo, seja por valor de peça, seja por quantidade de serviços. Sabe quanto você gasta por mês de água, luz, telefone, internet, porque isso tudo agrega também, né? É o que eu falei, tem que conhecer o seu negócio. Porque aí também, né, gente, é aquilo que eles vêm falando, cada região, a sua região, com suas características, e não dá pra gente ter uma coisa fixa e achar que aquilo é um pronto, uma receitinha de bolo que todo mundo vai seguir igual, vai dar certo para todo mundo. Não funciona, né? Não funciona. Não vai funcionar. E tem que saber qual é o teu nicho de mercado. Você está concorrendo com quem? Com quem? Com quem que você está concorrendo? Com aquela porta que está do seu lado, profissional, é um bom profissional, mas não tem os custos agregados porque você tem? Você está concorrendo com oficina de médio porte, você está concorrendo com oficina de grande porte, você está concorrendo com uma prestadora de serviço autorizada. Com quem que você está concorrendo? Qual é a tua estratégia para chegar nesse serviço? E daí, não tem como, não tem outro. Agora, nós não podemos chegar para ele e dizer, você vai cobrar R$700 para pintar um teto, R$800 para pintar um teto, você vai cobrar R$300 para pintar o capô, R$450 para pintar o capô. Eu já prestei serviço para concessionárias que eu cobrava R$450 na pintura de um capô e esse mesmo serviço que ele me comprava por R$400, ele vendia por R$1.100. Um para-choque. Eu já vendi serviço para clientes que me comprava por um valor e vendia por 30%, 40%. Ou seja, depende. Porque eu também presto serviço para concessionários. Concessionários, né? Então é isso, de fato é entender a realidade, né? Gente, eu acho que o Thiago merece aqui de nós, né? Palmas. Então, vocês aí de forma virtual, batam palmas aqui para essa live, que foi incrível, não tenho dúvidas disso. E nós aqui vamos bater palmas pro Thiago, né? Foi muito legal mesmo. Mais uma vez, assim, obrigada a todos pela participação. O Emerson tá pedindo para te agradecer mais uma vez. A primeira pergunta que você respondeu, ele tá pedindo aqui para reforçar o agradecimento. Obrigado, dele. Também. Eles estão batendo palmas, eles estão dando ok. E muito legal, gente. Vocês são top demais. Participação muito legal. Então, olha, Thiago, mais uma vez, muito obrigada. Mesmo, de todo o coração. Seja sempre bem-vindo, viu, aqui na maratona, seja bem-vindo no treinamento, seja bem-vindo sempre junto conosco, tá? Se eu puder ajudar, tamo aí, meu irmão. É isso aí. E nós agradecemos imensamente cada um de vocês que mais uma vez dedicaram o tempo de vocês para estar aqui conversando conosco, aprendendo um pouco mais, contribuindo com o conhecimento de vocês também. Então, muito obrigada, que Deus abençoe vocês, viu? Um beijo no coração de cada um. Lembrem-se sempre, assim, ó, eles estão todos batendo palma, eu tô olhando aqui, estão todos assim batendo palma. Álcool, gel, máscara, nunca é demais, ainda estamos em tempo de muito cuidado, viu? Então, por favor, não esqueçam disso e até amanhã, se Deus quiser. Se Deus quiser, um abraço para todos. Obrigada. Quer falar bom, aí? Bom, boa noite. Bom, eu quero agradecer a vocês, quero agradecer o Thiago muito aqui, entendeu? E que Deus abençoe vocês. Então, que vocês, eu acredito que vocês ficaram muito satisfeitos pela explicação dele, entendeu? Então, agora, a partir de agora para frente, muitas e muitas novidades vai aparecer e vocês vão curtir da melhor maneira possível. Se precisar do Thiago voltar aqui para fazer mais uma live com nós, eu tenho certeza que ele vai vir para fazer essa live com nós. Então vocês podem ficar tranquilos que ninguém vai abandonar vocês, vai ficar 100% até que Deus queira, tá bom? Então um grande abraço, fico com Deus e Deus abençoe vocês. Amém. Então vamos lá. Ó, e amanhã não esqueçam, a fiscal, a louca do e-mail vai terrorizar a vida de vocês. E vamos junto, abram os e-mails aí, né, Thiago? Faz isso bem aí. Abrir e-mail, não tem nada de antigo em abrir e-mail, então vamos lá, porque é lá que eu vou mandar o link para vocês, porque eu falo para eles, Thiago, e-mail é seguro, ainda é uma via segura da gente mandar algumas coisas.
Então abre lá o seu e-mail, que é por lá que eu vou mandar o link, viu? Grande abraço. Um abraço.